Hoje foi dia de entrega de feira aqui na TV Manaíra. Para você que se liga com a gente, acompanha o povo na Manaíra e ganha, claro, porque participa. Se não participar, não ganha. Faz como o seu Lorival, Dona Maria de Lourdes e o Ebert. Ele que vem lá do Rangel, ela do... Valentina e seu Lorival, bairro de Jaguaribe. Estava assistindo, estava acompanhando, disse, vou contar e vou ganhar. Graças a Deus. E deu certo. Deu certo, graças a Deus. Chega em boa hora. Em boa hora. É, né? Coisa boa. Tem alguém de casa para mandar um abraço? Fala o nome do povo de casa. O nome da minha esposa é Luzia Feliciano de Araújo. E todo dia está com a Dona Luzia assistindo? Está todo dia. Muito bem. Divulga para os vizinhos também, tá? Eu aviso para todinho, para os amigos. Muito bem. Arrisca, ganha, né? Arrisca, quem ganha. Não arrisca, não ganha. Um abraço, seu Lorival. Obrigado pela audiência. Nada. Deixa eu falar com Dona Maria de Lourdes aqui. Ela vem do... Valentina. Valentina de Figueiredo. De lá, audiência boa. É, assiste muito bem. Assiste a gente todo dia. Todo dia, eu não perco um dia, não. Assiste com quem tanto? Eu, meu neto e minha menina. Eita, então fala aí o nome do povo lá de casa. É Natália Natiele e Renan Natanael. A feira chega numa boa hora? Uma boa hora. Graças a Deus. Bom demais, só tenho a agradecer. Avisa lá os vizinhos para acompanhar e ganhar também. Tá, eu vou avisar a todos. Amém. Um abraço, viu? Outro. Deixa eu falar aqui com o Ebert. Ebert já ganhou uma vez, foi sua mãe, né? E agora o Ebert quem ganha, né, Ebert? É. A prova de que quem participa ganha. Aham, uhum, assiste todos os dias. E faz questão de contar os carrinhos e ganhar a feira. É, toda feira eu tô lá contando os carrinhos e como dá pra ligar, eu ligo. Como é o nome da sua mãe? Ângela. Dona Ângela, isso mesmo. Um abraço, viu, Ebert? Pra você também. Olha aí, vamos pegar a feira. Pega aqui, seu Lorival. Agarra aqui, seu Lorival. Dá conta aí de levar? Eu vou chamar um cabo de carro. É, muito bem. É, não vai a pé também, né? Olha aí, seu Lorival com a feira. E assim a gente encerra o nosso quadro, a entrega da feira do Rei da Feira. Agradecer ao nosso parceiro, o Rei da Feira, que tem feira na promissória. Você compra e paga como você quiser, tá? Entre em contato, @redafeiraoficial no Instagram e já reserva a tua feira de mês com o Rei da Feira.